campeão geral. Pantanal Contest 2024. É o atleta de número 1. Fala rapaziada do canal da Max Titanium, estamos aqui hoje em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, no Pantanal Contest. Evento hoje que vai acontecer incrível da Muscle Contest, um regional onde a gente tem um atleta brabo que vai competir aqui hoje, Leozão, nosso team sendo representado e vai ser muito bem representado. E só trazendo um pouquinho da história para vocês, no ano passado eu e o Léo subimos aqui e eu fui overall da Classic e ele foi overall da Men's, porque a gente tem uma história em Campo Grande. A gente morou aqui 5 anos servindo o exército na cidade morena. Então ele veio aqui para poder defender o cinturão, né? No nosso caso, defender o troféu de overall. E hoje a gente vai acompanhar aí essa saga do Leozão rumo ao Pro, que o início é aqui. Como vocês sabem, para ir para um campeonato Pro Qualifier, o atleta tem que fazer um campeonato regional antes. E hoje essa missão vai ser cumprida aqui. E em breve soltaremos para vocês quais serão os próximos passos da busca do Pro do Leozão. E a gente vai estar junto na motivação, né, rapaziada? Bora que bora. É isso. É. Ó, likezão no vídeo, se inscrevam no canal da Max, deixem sempre aquele comentário de motivação, porque isso faz a diferença. Bora para cima. Team Max na área. Grande dia, irmão. Chegou o grande dia, irmão. Eu tô... Falei mais cedo pro Breno que eu tô muito feliz. Tô muito contente com o trabalho que a gente fez. Foi o que eu mencionei no treino com o Jorlan e com o Kaká. Eu tô muito motivado porque aqui eu não imaginava ter chego na Max tão rápido. E é o que eu falo aqui, é o Real Madrid, é uma empresa séria. E... esse é o primeiro passo, é a primeira competição na marca. Eu tô com um shape diferente do ano passado. Mudamos bastante, muita coisa, e eu tenho certeza que vocês vão ver isso no vídeo mais pra frente. O resultado, independente do resultado, é a evolução. A gente sempre bate nisso, que a evolução é o principal. E, cara, eu tô muito feliz, mano. O coração tá cheio, sabe? Eu não tô, tipo, ansioso. Eu tô com o coração cheio, porque eu fiz o trampo, eu batalhei, eu fiz tudo que precisava, dieta, cardio, treino, e eu tô contente, mano, tô muito feliz e contente, é isso que eu posso falar pra vocês hoje, o coração tá cheio. E agora é a hora da pintura? Mano, agora é a hora que a gente fala assim, cara, tá chegando, né? É, pintura, aquele arzinho gelado que a gente gosta, e é isso, família, vocês vão acompanhar um pouquinho. O corpo muda um pouquinho depois ainda, vai entrar bomba de sódio, ainda a gente vai encher mais um pouquinho, mas o físico tá bem bonito. E essa hora aqui é a hora que a gente fala assim, cara, chegou. Você vê, mano, tipo, um moleque trabalhador, um moleque que todo dia faz o trampo, sai de longe da casa dele, que é mais de uma hora pra chegar na academia. Mesmo com todos os problemas, ele, mano, tá sempre dando gás, sempre indo pra cima. Quando surgiu a oportunidade de treinar comigo e começa, ele abraçou e não deixou a peteca cair em nenhum momento. E ver ele chegando assim, nesse nível de atleta, é muito gratificante. Eu sinto que eu tenho uma parte disso, mas o trampo é todo dele, mano. Porque é um trabalho individual. É o atleta por ele, o atleta que se engana, que mente. Não tem como esconder quando chega na hora do palco, na hora da verdade. E o cara que faz o trampo, a gente consegue reconhecer que, mano, chegou num nível alto, chegou num condicionamento perfeito, volume, tudo encaixando e, mano, chega a arrepiar, porque sente o cheiro da tinta, te dá saudade. E como o Léo é um cara que faz o trampo junto comigo, ver a evolução dele me traz assim, cara, eu preciso ver a minha. Olha o tanto que o Léo evoluiu, tenho certeza que eu vou evoluir muito também. E a gente, mano, sempre um ajudando o outro na motivação, eu acho que é isso, mano. E isso também faz parte do Team Max. São atletas que estão sempre um apoiando e motivando o outro. Tem uns que já estão lá no topo, que é onde a gente quer chegar. E mesmo assim, são caras que estendem a mão e puxam a gente para estar junto com eles. Isso é foda.
Isso é uma formadora de campeões. Ano passado, eu tentei treino em Leo também, já viram para cá, fizeram um espetáculo. Vai ser esse ano de novo, tá? Na verdade, eu acho que Leo nem vai competir, ele vai fazer um case posing. Vai fazer uma apresentação. Show. Ele tá muito bem. Ele já tá no nível de pro. Tá superior, muito superior. E nesse brocaute vai sair esse ano. Olha isso, gente. Vamos, agora ele vai à categoria dele no Vice. Depois ele volta e vai no Open. Vamos lá na frente, estamos olhando ele. Faz uma de lado e uma de frente. Tá, tá muito quase insano, duas, mano. Uma só. Faz as duas. Obrigado. Valeu. Valeu, mano. Você tá muito insano. Obrigado. Não precisa ficar toda de lado. Tipo, manda uma de lado, pum. Aí depois de frente, que na hora que você trava tudo aqui, mano, tá? Estar aqui em Campo Grande,
é uma cidade que eu carrego comigo no meu coração. Então hoje o Léo está em êxtase, porque o Léo do ano passado não tinha patrocínio, tinha muito sonho, tinha um camarada que corria comigo, que é o Breno, todos vocês sabem, o mestre também. Então, viver o que eu estou vivendo hoje, estar numa marca de suplemento que, para mim, eu sempre falo que é o Real Madrid, é uma coisa que não cai a ficha ainda. Eu estou muito feliz, eu estou cada vez mais motivado. E o que eu fico mais feliz é que eu estou evoluindo como pessoa, como atleta, como amigo, como familiar. E Deus tem me abençoado demais. Então, eu só tenho a agradecer. Agradecer o evento, que cada vez eu venho aqui, eu sempre falo que o Campo Grande é muito bem estruturado, é muito bem organizado o evento. A gente vê que os atletas estão cada vez melhores e o evento aqui, o Pantanal Contest, só tem a crescer. Eu estou muito feliz, cara, meu coração está cheio. Eu falei isso de manhã pro mestre, falei pro Breno. Meu coração está cheio de estar aqui e podem esperar que o Léo esse ano ainda vai buscar muitas coisas. Eu tenho certeza que Deus tem reservado coisas grandiosas na minha vida e eu vou fazer por onde. É isso, belo discurso de um campeão. Parabéns, Léo. Te vejo em breve. Segue o jogo, pessoal. Tem mais por vir. Eu não sei se vocês, eu normalmente não uso, mas se vocês suplementarem, o melhor suplemento... Max Titânio. Max Titânio. Tuca, você que tá mais... Ai. Tá bom? Obrigada, gratidão. Um presente meu e é o melhor... Fala aí, Gustavo. O Real Madrid do suplemento. Obrigada. Real Madrid do suplemento. Gratidão, obrigado, gratidão. Viu? Muito obrigada. Meu. Obrigado a você. Obrigada. Missão cumprida. Família, graças a Deus... Trouxemos o overall para casa de novo. Novamente, Max, muito obrigado. Do fundo do coração, eu vou honrar essa camisa com suor e sangue. Vocês podem ter certeza que o Léo, cada vez que subir no campeonato, ele vai estar mais preparado, mais motivado. E é só o começo. São três troféus? São três. Três, cara. Overall, Novice e a Open. Mas novamente, mano, obrigado você também, viu, por estar aqui na correria com a gente. Seu trabalho é muito importante. Todo mundo, na verdade, né, mano? Isso daqui não acontece se não tiver uma grande equipe por trás. Max, muito obrigado do fundo do coração. Vamos pra cima. E aí, jovem? Obrigado, viu? Bebendo aguinha agora, tranquilo. Agora pode, né? Pai, parabéns. Obrigado, mano. Coração. Esse moleque é brabo, mano. Aqui faz o trampo, como eu falei. Recebeu a oportunidade lá atrás e não deixou a peteca cair em nenhum momento. Obrigado. Não é... que a gente não tá tão emocionado. Sim. Né? É que, querendo ou não, é uma batalha que veio defender o overall dele. Sim. Agora o passo é mais alto. O passo é buscar o pró. A gente tá mais lúcido hoje, né, mano? É isso, é isso. A gente sabe o que quer, sabe o que vai buscar. E é o que eu falei em cima do palco, eu falo aqui também na frente da câmera, que poucas pessoas fazem o que você faz. Tipo... eu falei no vídeo de ontem, mano, você podia estar com a sua família ontem, né? Era teu aniversário. Você é um cara que eu levo no meu coração e eu sempre quero estar perto. Porque apesar de, mano, você viver na sua correria, a gente ficar brincando que um tá separado do outro, sempre quando a gente tá junto, mano, o carinho, a admiração e a empatia em querer fazer o bem, em querer estar junto, a gente sempre tem isso. E, mano, eu agradeço, porque assim como eu falei lá, você me proporcionou isso. Eu tenho isso comigo, tá ligado? Pela tua grandeza naquela época. Claro, eu abracei a oportunidade, abracei, mano. Eu fiz o trabalho, fiz. Isso daí você não podia fazer por mim, mas o que você podia fazer por mim, você fez. Então eu, do fundo do coração, mano, só tenho a agradecer sempre. Eu oro por você sempre. Eu fico feliz de você, no teu aniversário, ter optado a vir pra cá, tá aqui comigo. Eu olho isso daí com, tipo, coração cheio, sabe? Que eu me sinto abraçado, a gente tá cada vez mais perto dos nossos objetivos. Eu tenho certeza que, tanto quanto eu, quanto você, a gente tá lúcido que a gente pode fazer muito mais pelo esporte. Né? Amém, irmão. É isso. Recebo suas palavras com gratidão. E, mano, é o que eu falo. Tenham pessoas ao seu lado que te motivam a ir mais longe.
que acreditam no seu sonho assim como você. Você tem que fazer acontecer, mas você precisa ter ao seu lado pessoas boas. Sim. Ninguém é nada sozinho. Ninguém é nada sozinho. Não existe. Então, o Leozão veio aqui, cumpriu uma missão. Ano passado a gente estava junto. Como eu falei pro pessoal, a gente tem um carinho muito grande por Campo Grande, por esse lugar aqui. E ele veio defender o overall dele. A primeira missão já foi cumprida. E vou contar uma coisa para vocês. Nem foi no máximo dele. É. Para preservar um pouco o físico. Então, é, aguardem, porque o próximo vocês vão ver ainda uma versão melhor ainda. Trampo nunca vai faltar, motivação nunca vai faltar, força de vontade nunca vai faltar. Jamais. E a nossa chave principal é a disciplina. Então, fruto do trampo dele, e é o que eu falo para todo mundo, receba a oportunidade, mas saiba aproveitar ela. Faça como o Leozão. Obrigado, mano, com o coração, viu? É nóis, pai. Mais um. Mais um, mano. Graças a Deus. Agora voltando recheado de canecos pra casa. E hoje caneca tem comida? Hoje vai encher o caneco. Senhores, mais um dia, mais uma missão do nosso time de campeões formados pela Max Titânio. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aqui do Pantanal Contest. Deixa o seu likezão no vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal. E acompanhe essa saga rumo ao pro do Leozão. Porque, ó, anota o que eu tô falando. Daqui vai sair muita história. E muita história positiva e coisa boa. Confia no processo e vai e vence. Amém. A sorte é pros despreparados.